E aí pessoal, fiz uma nova amiga aqui nos Estados Unidos e vou mostrar pra vocês. Ela aqui ó, o nome dela é Alexa. Lá, você fala o nome dela, ela já acende. Daí vou pedir pra ela tocar uma música aqui pra gente. Alexa, play songs Bruno Mars. Shuffling songs by Bruno Mars Yes. on Amazon Music. Alexa, next music. Alexa, how are you? You caught me in the middle of doing the hokey pokey, so I'm all turned around. Alexa, stop the music. Alexa, stop. E é isso aí, pessoal. Essa é a minha nova amiga, a Alexa. Até mais, galera.